Fala pessoal, tudo bem com vocês? Professor Jason Costa, mais uma vez aqui, dando continuidade à nossa série aqui de janeiro, com assuntos básicos, né, da matemática, tá bom? E uma questão de divisão na tela. Após a vinheta, a solução dessa questão para você. Bora lá. Antes, meus queridos, quero lembrar você que está chegando pela primeira vez aqui. Chegou agora, ainda não é inscrito? Inscreva-se, dê aquele like e vem estar com a gente aqui, tá bom? Bora na solução da questão, ó. Uma loja de eletrodomésticos possui uma matriz e 11 filiais. Ela comprou 200 televisores idênticos para serem distribuídos igualmente entre as 12 lojas, ficando a matriz também com o resto da divisão. O número de televisores destinados à matriz equivale a. E aí, pessoal, o que é que a gente vai fazer aqui, ó? Se ele vai distribuir, comprou 200, né? Vai ser entre as 12 lojas. Então vamos pegar 200 e dividir por 12, certo? Então, olha só o que é que ele falou. Fica na matriz também com o resto da divisão. O número de televisores destinados à matriz equivale a. Então eu vou primeiro pegar 200 e dividir por 12. Tá certo? Uma questão de divisão, como me pediram lá no nosso Instagram, tá certo? Lembrando o nosso perfil do Instagram, ó. Tá bom? Matematicando não. Certo? Então vamos para a solução da questão. Olha só, repete 1 aqui, fica 12, certo? 20 menos 12 resta 8, que desce 0. Beleza? Aí vamos analisar. Se eu multiplicar por 10 é 120, né? Então tem que ser menor que 10. 9 também ultrapassa. 5, 60. Deixa eu fazer 12 vezes 7. Senão vai ser por 6. 12 vezes 7, 14. Vem 1, 7, 8. Não, então é por 6, certo? Que resta o quê? 72, resta 8. Ok? Show de bola. Então, pessoal, vai ser distribuído igualmente para cada um 16. Aí o que é que ele fala? Ficando a matriz também com o resto da divisão. Então, no caso da matriz, ela vai ter o quê, ó? Tem a filial e as matrizes, né? Tem as filiais e a matriz. Então, a gente tem o quê? 16, que vai ser repartido entre as 200, incluso entre as 12 lojas, incluso a matriz. Só que ela vai ficar também com o resto, ó. Nós temos a divisão inexata. Você pega 16 mais 8. Que ficou o quê? 24, né? Lembrando que é a matriz a loja, certo? Não é a matriz, né? Então, 24 televisores ficaram, né, com a matriz. Gabarito, item E de elefante. Show de bola? Fica atento a esse recado final que eu tenho para te dizer. Obrigado por você ter chegado até o final da nossa aula. Verifique se você está inscrito. Caso não, inscreva-se. Não saia daqui sem deixar o seu like. Na descrição desse vídeo, você tem acesso às nossas redes sociais, à nossa página no Facebook, o nosso perfil no Instagram, também os nossos grupos de WhatsApp, Telegram e Facebook, bem como o nosso e-mail para contato. Um obrigado e até a próxima aula.